would you do this? Buenísimo ahí. Pura, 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 pura. Pues yo no cargo nunca. Watch birds también. Eu sou Reaper, porra! Eu sou Reaper, porra! Não morreu porque bateu o negócio. Cheio de Genji, mano. Esse bicho ainda é bom pra luta. Que lindo tiro CT agora do cara aqui, velho. 30 segundos. Pronto para as operações de combate. Essa musiquinha aqui. Você me conhece? Tô sempre pronto pra festa. Que resenha, velho. Uma única mão pode mudar tudo. Parece o Dolinho, velho. Tô. Você quer matar de qualquer jeito. 100%. Olha o dragão. Não, não. Porra, não. Meu. O dragão tem que ser minha, velho. Fica o filho ali, irritado. Jogada. Ah, sim. Não. Ah, deve ter sido no começo, deve ter sido no começo. Eu peguei pastilha. Foi mesmo. Oxi! Tá! O cara parado, velho! Vergonha! Foi mal. Olha aí, foi agora. Ele reviveu todo mundo, foi? Foi uns quatro, mano. Foi uns quatro. Eu dei uma lutada ali, vi? Nunca mais. Nossa, tá bom. Olha, untado linda, velho. Ainda fez a. Hora de acertar as contas. Puta que pariu, na hora. Heróis nunca morrem. Morreu. Porra, o arqueiro de novo, velho. Arqueiro filho da puta, velho. Ele acerta de cagada, pô. Eu entro na frente e ele, pô, acerta. Vai pra onde, gordão? Olha lá. Oh, boa. Porra, atrás. Boa, boa, garoto. Boa, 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 boa. Olha lá, ó. Nossa, não, ele vai nascer pra morrer. Sim, não tem vida, velho. Que foi isso, velho? Olha o outro, o autista. Aí tá, autista. Vai, pula junto, pula ali. Vai, ó. Duas vezes. Vai. Nossa, tá muito sincronizado. Vai. Grava isso, velho. Vai. Vai.